Aproveitar que não tem ninguém no resort ainda. A missão é entrar, marcar a antena e sair fora. Qual prédio que é a antena ali, se eu não... Eu acho que é esse. Mosquito, maldito. Porra, Igor, mata esse mosquito aí. Onde esse maldito entrou? Merda. Bom, não vai dar tempo de dar a volta. Vamos ter que improvisar. Só uma. Beleza. Entrando. Agora sair. Onde é a terceira antena? Tentando lembrar. Eu sei que tem uma nas costas, lá atrás, naquela antena vermelha gigante. Eu tô ligado, Yanli. Mas eu não ligo pra loot não, mano. Verdade, cara. Se quiser pegar de loot. Provavelmente eu não vou perder loot de bobeira, mas... Que nem ali antes que eu joguei a DVL fora e tal. Ah, lembrei. Tem uma outra antena aqui, aqui no meio. Silencioso, menino. Nem um pouco correndo igual uma jamanta aqui. Desgovernado. Eu lembro que tinha uma antena aqui no meio. Aqui assim no meio. Deus e o mundo aqui agora. Ele tá me atirando dessa distância com essa shotgun. É acertando ainda. Deitar aqui que aqui é escondido. Vai.
que ele não morreu. Эй, земляк! Ele veio atrás de mim, esse puta. Safado, mano. Pera aí, galerinha. Pedacinho aqui é fora, tem que ficar esperto. Na esquerda. Tem um correndo aqui em mim. Teve um que me rushou. Ele foi o que me rushou. Caralho, a estação não tá aberta? Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. A estação é do outro lado, mano. Eu não tinha prestado atenção na estação. Ах ты хер ебуч! Esse puto tá deitado ali, mano. É, fora, vai, não vai. Corre, não faz nada. Não, блядь, лису! Ali. Caralho, tem uma galera aqui. Tem mais um lá, ó. Ele morreu, mas tem outro aqui mais perto na árvore. Tá me atirando aqui. Cadê? Tinha um que me atirou ali, mano. Tava mais perto. Ali, ó. E é player essa porra.
fudeu, que eu vim pra extração errada. Não tinha prestado atenção na extração. Peguei a extração errada. Tá, treta assim, sem ser no resort, tá ligado? Só me dando head. Eu não tô com muita munição pra brincar não, mano. Porque se eu ficar tretando com os Skev assim, brincando, depois aparece um player na minha frente e eu não vou ter munição. Кепка! Eu adoro que o jogo ele trava nos movimentos assim, melhores. Давай, давай, давай! Ты засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть! Я сам трахну, ублюдок! Пиздец вам, раки ебаные! Анонист чертов! Будьте проклят! Вали в хуесосу! Вон он, сука! Хуесос, хуесос, конецки! Kill, mano. Ó.